Salve, salve, rapaziada. Firmeza, é o seguinte, a gente vai começar uma campanha agora pra fazer o clipe da música Diferenças, tá ligado? Como é uma música que aborda esse tema que a gente vive, esse desenho social que a gente vive aqui em São Paulo, essas diferenças extremas que a gente tem, que pra um é um sofrimento, pra outro é mó fácil, eu acho que é uma coisa que a gente pode fazer junto, tá ligado? A parada funciona assim. A gente vai colocar essa campanha num site chamado Catarse, certo? E aí, cada pessoa que se identificar com a ideia, com a música, com esse lance que a gente quer fazer o projeto do clipe, pode contribuir da maneira que puder, financeiramente falando. Se você achar que você puder colaborar, colabore. E a ideia de fazer dessa maneira, pelo fato que a gente, nós todos vivemos essas diferenças que temos aqui em São Paulo, extremas, que eu acho que é uma coisa que a gente tem que lutar para mudar. Então acho que a gente fazendo isso junto e transmitir essa ideia junto, a gente consegue fazer uma parada bacana. É isso aí, família. Conto com o apoio de vocês, certo? Quem se identificar com a ideia, que tem vontade de ver um clipe da música Diferenças, de a gente descrever essas ideias através do vídeo, saca? Chega com nós ali no site do Catarse e fortaleça da maneira que puder, certo? Conto com vocês, vamos que vamos. Eu peguei pro busão, depois de esperar, vim naquele padrão, sem lugar pra sentar, sem apoio de mão, poucos falam um A, muitos reclamação. De costume eu vou, meto fone de ouvido e partindo, 2 horas pra chegar no destino. É, na Praça da Sé, com centavos que sobrou, senhor, por favor, um mini café. É hora de entrar, bater o cartão, e aí como tá? Bom dia, patrão, 10 minutos atrasado, ele nem me responde, porque mora do lado, o problema é meu que moro longe, firmão. Isso é pouco pra mim, cru. Tenho que trampar pra pagar minha facu. Os livros são caro, o meu tempo é raro. Se não estudar, tru, tomo mó preju. É, às vezes o que é bom pra você, outros tão dispensando e não quer nem saber. Tu tá se matando e lutando pra ter, outros só tão gozando e tirando um lazer. É, às vezes o que é bom pra você, outros tão dispensando e não quer nem saber. Tu tá se matando e lutando pra ter, outros só tão gozando e tirando um lazer. São diferenças sociais, são diferenças extremas, são diferenças desleais. Pra uns é mau sofrimento, pra outros fácil demais.